Pessoal, a gente vai ver como a gente vai arrumar isso daqui. Oi, Mel, tá me chamando? Ó, liga não que ali é mala que eu fiz e no final houve imprevisto, não foi viajar. Aqui também é mala que eu fiz e no imprevisto não fui viajar. Aí eu vou ver como que vai ficar a cama aqui. Ali tá a banheirinha, aqui tá o berço. Tá bem bagunçado ainda, porque a gente tá organizando. Vamos ver como vai ficar, esperar chegar agora a outra cama. Pessoal, acabei de fazer uma vitamina de morango, olha. Aqui tá os moranguinhos descascados, pra gente tomar durante a tarde, né? Que é saudável, moranguinho natural, não é suco de saquinho, não. Que vai deixar de tomar suco de saquinho, né? Mas é um suco natural, suco natural, suco natural. Então só pra mostrar pra vocês aí. Aparentemente ficou meio bagunçado. Deixa eu desligar o ventilador aqui. Porque eu não quis colocar as coisas muito lá pro canto. Não quis colocar muito pra lá. Pra não ter que ficar entrando e pisando na cama com o risco de quebrar. Mas eu me surpreendi com tanta roupa que eu tenho de cama. Aqui só. Ó, aqui eu deixei os lençóis. Aqui também lençóis. Tem bastante lençol. Bastante lençol que eu nem sabia que eu tinha. Ali eu deixei aquele jogo, que é um lençol também fronha. Aqui eu deixei algumas toalhas. Aqui eu deixei todas as fronhas. Aqui também lençol, lençol. Não tá tão arrumado, mas pelo menos eu liberei espaço do guarda-roupa. Agora eu vou poder arrumar ele bem certinho. E eu vou pôr mais algumas coisas ali também. Coisas que, tipo assim, que eu não quase não uso mesmo. Eu vou ver. Tipo assim, alguma mala, bolsas da Melissa que eu quase não uso pra sair. Tipo assim, ó, que acaba ficando aqui jogada. Isso daqui, do Leandro. Então eu vou colocar tudo lá no fundo pra organizar. Porque quanto menos coisa tiver aparente, mais organizado fica, né? De perto tá parecendo que tá bagunçado, mas foi a melhor. O único jeito que eu achei de dobrar foi assim. Olha, pessoal, eu coloquei uma caixa ali de quando o Leandro tinha uma loja veterinária, sei lá como fala, que tá veterinário. Ali uma maleta, ali o nosso jogo. Ficou assim, agora eu vou arrumar o guarda-roupa.
E dentro daquela maleta ali tinha uma chapinha, vou mostrar pra vocês. Isso aqui é chapinha de cachorro, só que ela esquenta pra caramba. Eu peguei ela, deixei pra fora. Ai, filha, peraí, deixa a mãe baixar. Baixou. Vou mostrar pra vocês. Aqui, olha. Eu até alisei meu cabelo com elas. Me falem aí se tem algum problema. Ele é bem quente mesmo. Ela é da... Como chama a marca dessa chapinha aqui, Leandro? Andes. Diz ele que é uma das melhores. Diz ele que na época ele ganhou do vô dele, foi R$2.000. Não sei. Mas esquenta muito. Lembrando que é pra cachorro, né? Mas, gente, ó, deu certinho no meu cabelo. Vou mostrar pra vocês. Eu só testei um pouco no meu cabelo porque eu tô muito suada. Tá muito calor. Mas, ó, alisou, ficou bem baixinho. Mas, tipo, muito quente mesmo. Eu não gosto muito de chapinha porque estraga um pouco o cabelo. Mas olha como ela alisou. Ficou desenhadinho de novo, tá vendo? Me fala aí se eu posso usar ou se tem algum problema eu usar isso daqui, por favor. Mas acho que não tem problema não, né? Quando a gente vai no cabeleireiro, eles põem um negócio bem quentão, chega até sair fumaça, queimar nosso couro. Oi! Ai! Agora a caminha já tá arrumada, agora temos que arrumar, ó. Tá, tirar tudo, tô tirando tudo pra poder organizar. Vamos ver se consigo gravar pra vocês, mostrar pra vocês eu organizando. Pessoal, eu tive que parar de gravar, porque a Mel não tá deixando aqui fazendo arte. Peraí, deixa eu pegar ela, Catacom. Peraí. Quando eu conseguir arrumar tudo certinho, como eu quero, aí eu mostro pra vocês. Até porque, ó, já são 4:30 e eu não vou conseguir terminar hoje. Tem que fazer janta. Mas só pra vocês terem uma noção aí agora do espaço, né? Fala, eles querem ver você. Quer ver a noção do espaço. Ih, já era, tá vendo? Ela não para, ó. Aí tem que ficar indo atrás dela e é complicado. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que não, acho que não ficou tão interessante, mas ficou legal porque vocês viram aí que eu ganhei uma cama nova, né? Nós ganhamos uma cama nova, uma cama baú, pra ter espaço pra guardar nossas coisas dentro do baú, né? Nossos... Você viu quanta coisa tinha de lençol? Era tudo no guarda-roupa, ocupava muito espaço. Eu nem sabia que eu tinha tanto lençol daquele jeito, muito menos fronha, né? Porque ficava muito entulhado, mas agora eu vou organizar tudo certinho até a gente poder comprar um guarda-roupão grandão e ficar melhor, né? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. E hoje a fruta de hoje é... Vamos ver, vamos colocar outra coisa. Qual é seu doce preferido? Um doce, assim, que você gosta muito. Só de pensar, já dá uma vontade de comer, já dá um... Só de pensar... Vocês chegam a delirar. Falam pra mim qual doce é que vocês mais gostam. Porque eu sou louca do doce, né? O meu doce preferido. Eu acho que é açaí. Eu sei que açaí não é doce, é uma polpa. Mas. Entre. Deixa eu pensar.
Eu não sei qual que é o meu doce preferido, porque eu sou louca, eu como tudo. Mas vocês, falam aí.